Meu tempo tá acabando. Meu tempo tá acabando. Bora com a build do Venusauro porradeiro mesmo. Sou tão lento que como sem pensar e se matar nem vou saber. Rapaz. Você gosta de que isso? Eu fiquei na dúvida. É, tem que tomar cuidado com essas coisas que come, velho. Tem que tomar muito cuidado. Essas coisas que a gente come na rua, especialmente, né? Ah, pequenos ex que não nos fazem enlouquecer. Sim, sim. Preparar já. O ideal era ir por cima, por baixo, né? Mas... olha o que o Sableye tá fazendo, velho. Sableye não é bom jungler, não. Ele é bom de roubar jungle do adversário. Ele é muito lento pra roubar jungle. Ou pra no caso, pra ser jungler, né? E tá bem lento, né? O Sableye... 9 minutos já, ele não tá aqui em cima. Ah, sim, se você gosta de obra japonesa. Sim, sim, sim. Já vou evoluir, já vou evoluir. Bora, Giga Dreno. Eu tenho que olhar pro controle. Pra ter certeza que eu não tô pegando o golpe errado. Eu sou esse nível de pro player. O que não é pro player. Um 14 minutos. O Alan tem cara que gosta de LoL. Eu concordo. Eu concordo. Preciso concordar. Eu preciso concordar. O Anzoka tem uma cara que gosta, velho. De uma coisa. De coisas bem. Desagradável assim, sabe? Véi. Ah, morri. Mas pelo menos o Gabite tá vindo. É. Isa, ou Stermanite, né? Vocês estão lendo alguma coisa de mangá, de livro? O que é que vocês estão fazendo hoje em dia? Como é que vocês estão se alimentando culturalmente? Que é uma coisa bem importante. A gente geralmente deixa pra lá a parte cultural. Não se alimenta culturalmente. E acaba
ficando desnutrido culturalmente também. Só mangá. Tá lendo o que de mangá? Conta aí pra mim, por favor. Não. Pikachu safado. Deixa eu pegar aqui. Lê mangá até russo? Caramba! Difícil falar todos, né? Tem um monte. Não. Ah, que droga. Vacilei feio agora. Manga feita russa, entendi, entendi. Poxa, eu não vi o Pikachu, velho. Eu não vi o Pikachu. Vacilei feio agora. Favorito da Coreia, né? Vé, esse Pikachu tá forte, viu? Vendo se ainda tá nível 11. Mas eu vou subir porque eu acho que o pessoal ali tá quase estourando aqui. Não. Ah, qual é? Mas essa ali, né? Barril mesmo. Vai levar, vai levar. Vai levar agora, Chomp. Tô lendo tentando começar a ler One Piece e acompanhar o anime. Tô nas primeiras temporadas. One Piece é bem gostoso, velho. É muito bom One Piece. Comecei a ler One Piece quando eu era adolescente, pra vocês terem noção. Roubei! Agora, é uma obra que vale muito a pena. Su! Tchau, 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 tchau. Quero ir embora, quero ir embora. Não. Sai de sarinha. Sarinha, caramba, me enchi de porrada. Mas acho que eu tô precisando fazer uma jungle. Acho que eu vou fazer a jungle dos outros. Isso. Paz aqui ainda não derrubou a esse espaço. Ai, não. Cachorro miserável. Não acredito, velho. Meu especial não saiu. Esse Dragapult vai morrer. Morreu. Ah, já levaram. Eita, poxa. Acho que agora não vai. A gente vai levar, conseguir levar longe. Solo leveling foi muito bom. Poxa, solo leveling. Eu tava esperando mais no final. Eu tava esperando mais no final. Não gostei muito do final do solo leveling, não. Tô te contando já pra gente não perder a amizade. Né? Foi uma obra que começou muito bem. Muito bem mesmo.
Bora! Bora, bora! Junta a Dragapult, junta a Dragapult! Isso, miséria! Gente, tem que manter a pressão até o final. Vou marcar. Ah, não, não acredito. Vai passar balai, vai passar balai. Não vai não. Eu acho que a gente perdeu. Vamos ver. Depois o arco das formigas. Ah, sim. É. Não, e aquela coisa também. É. Pra você ver, teve uma diferença, sim, do solo leveling. Que. Ó, ganhamos. Acho que o solo level ficar muito bom. Se tornaria uma bro muito boa, na realidade. Até o final. Se. No final. Ele se tornasse vilão. Era uma mudança muito pouca, assim. Mas que seria muito boa. Chegamos no expert.